Seus amigos de gaga. Eu tô vestindo outra. Mas a gente passou muito, né? Agora 600 gramas, amanhã muita coisa. O que que você fez isso? Olha, gente, quem é essa? É a Magali. É a Magali? É. Olha. Né? Tá aí, né? Cuidado, Daniel. Segura o reto pra não cair. Segura, traz ele pra cá. Olha, gente, que gracinha. Segura ela, tá? Então... Oi, gente. Ai, que linda, meu Deus do céu. Que gracinha. O que é isso? Olha só, cadê a minha saia pra não cair? É, você é do Rex. Segura. O Rex é macho, ele não usa saia. Olha, que gracinha. Olha aqui, gente, mas não é bonita? Essa é Magali? Ei, gente, tá lambendo minha mão. Oi. Oi, tá dando carinho pro papai, né, meu filho? Gente, sabe como é que essa Magali é brava? Olha você, como é que essa Magali é brava, gente. Quer ver, ó? É brava, gente. É brava. Olha os três irmãozinhos. Olha, tá de roupinha, vamos ver. Deixa, meu filho, a roupinha. Essa tem que ter saia. Põe na Lara, põe a Lara. Ai, Lara tá apertando ela. Pra ver como é que ela fica, Vitória. Põe o óculos na Lara. Ai, tá apertando ela. Essa menina é charmosa. É charmosa. Olha pra cá, Lara. Você tá bem subindo. Ei, neném. Deixa ela não cair. Olha, gente. Não é bonita, gente? Oi, que gatinho. Tira a mão. Olha, gente. Ah, roubou o óculos. Esse óculos é meu, né? É meu, né, Magali? É meu esse óculos. Manda uma mensagem pra ela, fala que ela mandou a mais. Linda demais! Não, amor, manda o contato da sua irmã, ela quer algodão doce, manda pra sua irmã ganhar dinheiro. Deixa eu falar com ela. Oi, Lu, deixa eu te falar. Mais que a gente. Ai, que gracinha, meu filho. Vem cá, ainda ela. Vem cá, Rex, ninguém tá querendo ser Rex. Eu vou te mandar a minha. Todo mundo tá querendo as meninas. Quer dizer, eu vou mandar o seu contato pra moça. Ela vai entrar aqui pra você, tá bom? Cadê? Ele parece com a mãe dele, gente. Parece com a mãe dele. Ganhar um dinheirinho, as coisas não tá fácil. Mas. Deus é maior. Manda meu contato do galo pra ela. Boa tarde. Minhas nenenzinhas lindas. Mas eu tenho contato com uma pessoa que trabalha. Ok, é que eu vou avisar você pra mandar um oi. E aí, meu filho? Quem é essa? Essa é a Magali. A Lara. Põe óculos. Gente, vamos ver como é que é a seca de óculos. Põe a óculos na Magali. Ah, ó, que chique, amiga. Ai, não, meu Deus. Vamos fazer assim pra ver. Vamos, amor.